Passei o batom, passa a prancha. E o cabelo? Cabelo. Passa a prancha aí no cabelo. Tomada tá desligada. Tomada tá desligada. Cadê a prancha que você vai passar? Oi. Onde você vai passar a prancha? Que abraço gostoso. Ah, dá beijinho. Você tá linda. Alô, obrigada, papai. Minha princesinha. Manda beijinho pra câmera. Tá. Beijo nos seus corações, fala. Beijo, tchau. Beijo, tchau.